Pessoal, tudo bem? Hoje eu vim ensinar para vocês a fazer uma Maria Mole para oferecer para o seu erê na sua festa ou simplesmente para fazer um agrado. E é uma Maria Mole que todas as crianças gostam e que é muito simples para você poder fazer em casa. Então, eu compro aquela Maria Mole que vem no mercado, né? E eu vou explicar para vocês como que eu faço. Eu fervo de 250 ml de água. Depois de fervido, eu jogo essa água na bacia da batedeira e o pozinho que vem na caixinha de Maria Mole eu dissolvo nesta água fervida. No processo, não ensina você a fazer com açúcar, mas eu coloco açúcar. Então, eu coloco uma xícara de açúcar e continuo batendo na batedeira até dar um ponto de clara em neve. Eu vou deixar a fotinha aqui para vocês verem qual é o ponto, que eu acredito que ficaria mais fácil. Enquanto a batedeira tá lá trabalhando, né, para chegar até esse ponto, eu pego um pirex de vidro, eu unto com manteiga, jogo um pouco de coco ralado. Depois que a Maria Mole já está no ponto da batedeira, eu retiro, coloco nesse pirex e jogo já em polvilho, né, com coco ralado por cima, tampo com papel alumínio e ponho na geladeira. Eu deixo em torno de 1 a 2 horas para ela ficar bem durinha, então isso ajuda no processo também. Vou deixar um videozinho aqui para vocês poderem acompanhar e eu espero ter ajudado e faça essa Maria Mole para o seu erê, que eu tenho certeza que ele vai gostar desse pequeno agrado ou desse pedido que você pode fazer também através ou simplesmente dessa entrega que é feita de coração. Salve Unibeijada, até mais, axé!